Nossa! E aí galera, firmeza, aqui é o Mario Bigode trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje um gameplayzinho finalmente de Garden Warfare 2, jogando com um personagem que eu não costumo jogar, que é o Cacto Camuflado, tentando seguir uma dica do Victor do canal Double V. O link do vídeo dele vai estar na descrição. Ele passou uma dica de Quickscope com o Cacto Camuflado. Então vamos lá, bora pro gameplay e já vai deixando o like. Bom, vamos lá galera, tava testando ali o comando. Parece que essa dica dá muito certo, olha só. Vamos supor, a minha mira está aqui, certo? Vou abrir. Se eu atirar assim, vai para qualquer lado dentro dessa área. Mas se eu clicar na mira, olha só, ele vai bem mais centralizado. Se eu fizer um leve clique na mira antes de atirar, então tem mais chances de acertar de perto. Ótima dica do Victor lá do canal Double V. Vou deixar o link aí na descrição. Cara, vamos ver como é que eu me saio. Não treinei. Vamos ver. De longe aquilo, dá pra ficar mirando. Vem, vem, bebê, vem. Acertar, né, bigode? Alguém vai defender aqui, por favor? 33. Nossa, pegou no... Ai. Não, tava carregando. Sou péssimo com esse sniper. Ô, louco. Sai da frente. Já é, Elvis. Mano, sai da frente, pelo amor de Deus. Oh, até que enfim. Ele caiu na minha batata mina, velho. Ah, não consegui dar os quick scopes. Ô louco, ninguém defendendo. Que isso? Michael Jackson dando de costa? Lá vem robô. Boa! Agora gostei, hein, time. O zumbinho. Caramba! Aê! Toma. Cara, mira muito leita. Toma. Eita, nós. Toma. Oh, oh! Ah, roubaram meu kill. Mas acho que deu compartilhado. Mas roubaram meu kill, velho. Ó,
cara invadindo lá. Nossa! Estou imparável. Tome-lhe. Aqui tá dando jogo. O pessoal não vem atrás de mim, não me tira daqui. Carnívora apelona. Ah, Kick Scope! Consegui! Nossa, tomou HS. Tô louco. Acerta um HS e já ganha um compartilhada, velho. Linda, linda, linda. Acho que eu ajudei o time, hein? Acho. Ih, ferrou. Não, não deixa entrar. Ah, ele não conseguiu entrar. Aí, consegui sequência, rapaz. Sequencinha bonita com o cacto camuflado. Vamos lá tentar fazer uma outra defesa aqui. O Victor ensinou um outro spot. Acho que não era aqui. Tem um outro local que você sobe e você fica com uma visão muito legal lá da saída da base dos caras. Acessem o vídeo dele depois pra dar uma olhada. Olha o cara invadindo. Olha o Kick Scope. Olha o Kick Scope, moleque. Funcionou. Ai, ai, ferrou. Funcionou. Valeu, Victor. Caraca, que dica maneira, mano. O tiro vai bem certinho. Não precisa... O cacto não... Porque esse cacto... Qual que é o problema? Demora pra fechar a mira. Se o cara chegar perto, você não tem velocidade de mira e tal. Mesmo que você aumente a velocidade lá nas opções. Ó. Hip fire, ó. Esse aqui não foi Kick Scope. Foi... Ah, foi no hip mesmo. Nossa! Que dica sensacional, mano. Que dica. Nossa, cara. Vamos lá tentar atrapalhar-os. Mano, o cara não... O cara usou o mini voador pra subir e não pra matar o... Não acredito que o zumbi me acertou ali. Ó, o zumbi tá chegando. Tá difícil, hein? Não tô no time que eu ganhei a outra partida. Esse time aqui tava bem fraco. Eu troquei de lado aí. Vamos sofrer um pouquinho. Tem suporte no time, que legal. Ah, mataram um cara. Matei o cara. Nossa senhora. Essa partida tá snowball demais. Snowballaram todo mundo. Pô, eu tava tão feliz com meus picks. Nossa, como que eu não morri? Eu fui direto no míssil. Kick Scope, Kick Scope. Oh, oh, oh. Ele recuperou tanta vida assim? Pois é. Eu entendi? Não, não entendi nada, velho. Ai, não deu pra matar. Meu Deus, tá muito snowball, velho. Você tá cuidando de uma parte, toma tiro de outra. Ó, já tem por trás, já.
Será que alguém vai me ver aqui? Ah, não. Logo esse zumbi. Atirar rápido, quase que eu caí. Ó o treino de quickscope. Ah, moleque. Treinando quickscope, velho. Tá um massacre isso. Aí, tô ali perto da liderança do time. Ah, mentira. Nossa. Aí, meu filho. Aí pedi pra morrer. O cientista básico dá 70 de dano. Colado assim. Cara, eles já reverteram todas. Nossa. Entrega as taças, velho. Ai, não acredito. Vamos lá comemorar. O Yeti. Cadê eu? Ah, não tô me vendo. Aqui, ó. É, dessa vez não deu bom, não deu GG, mas o Quickscope é real, funciona muito bem. Bacana, porque aí é uma técnica para você usar em modos onde o mapa é mais curto. Então é isso aí, esse foi o Cacto Camuflado, personagem que eu, nossa, joguei pouquíssimo, pouquíssimo. Sniper não é a minha área, que eu gosto muito, mas às vezes é legal, né, dar uma variada. E usando a dica do Victor, do canal Double V. Lembrando, link na descrição, o vídeo excelente que ele fez dando dicas desse personagem. Eu espero que você tenha gostado, se gostou não esquece, deixa o like e não esqueça de me seguir nas outras redes sociais, Twitch TV, Facebook, Instagram, Twitter, tem tudo link aqui embaixo, beleza? Eu vou ficando por aqui, um grande abraço do Bigode e até o próximo vídeo. Fui!